Quítame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más, ay, ay. A través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más, ay, ay. Oi, gente, como é que vocês estão? Eu espero que estejam todos bem. Hoje eu estou vindo aqui com esse vídeo no canal para falar com vocês sobre o meu SM, o Arcanthus. Pra quem não viu os outros vídeos da série Iniciando do Zero, eu estarei deixando essa playlist aí nos cards, aí em cima na tela, tá? Pra vocês que tiverem interesse, no caso, de acompanhar essa série aí. Essa série, ela, eu criei com a intenção de estar ajudando a todos que começaram, assim, no jogo do zero e não tem ideia, entendeu? Do básico sobre o jogo, o que fazer pra conseguir zen, joias, eventos que você pode estar participando aí no jogo. Eu passo várias dicas nessa playlist aí, que vai ajudar bastante aí a você que tá começando, iniciando aí do zero aqui no Muca Brasil. E até mesmo a você que está voltando a jogar o jogo depois de anos sem jogar o Muca Brasil e quer lembrar de coisas que vocês esqueceram. Ela é bacana também, tá? E esse vídeo aqui, ele vai entrar nessa playlist, porque nesse vídeo eu vim conversar com vocês com relação a como que vai ficar o meu SM, porque eu peguei 245 resets com ele, e aí o que acontece? Eu não vou pegar os 250 resets com ele. Por quê? Porque eu ainda quero fazer testes, então eu vou estar deixando ele parado nos 245 resets, até que eu consiga tempo para estar conseguindo participar de algum evento de Genstone que vier a ocorrer no servidor, para que com isso eu consiga, no mínimo aí eu preciso de 2 baús de Genstone, eu consiga pegar esses 2 baús de Genstone para estar conseguindo refinar na refinaria, e com isso aí eu estar conseguindo 1 baú de Devil of Harmony. Só que eu quero ver se eu consigo 2 baús de Devil of Harmony. Para isso eu preciso conseguir pelo menos aí no drop de um evento de Genstone pegar 4 baús de Genstone, quer dizer, é muita coisa. Então é só pra estar explicando mesmo pra vocês aí, entendeu? Com relação a toda essa questão, porque assim, eu não vou estar trazendo outros vídeos por enquanto com o Arcanthus aqui no canal. Aí vocês dizem, ah, Dami, mas e esses testes que você vai fazer? Gente, eu não consigo fazer esses testes agora. Por quê? Porque pra fazer esses testes, eu preciso conseguir colocar o adicional amarelo no meu set. Não adianta eu tentar subir boys com o meu SM do jeito que ele tá. Com 245 reset, com o 7 mais 13 SDV. Porque pra quem tem acompanhado essa série aí, sabe que eu comprei um Bonnie mais 13 SDV. E também comprei o Shield mais 13 SDV. Só que eu preciso colocar adicionais de reforço nesse set. Aí eu vou estar deixando para vocês verem aí esse meu set Bonnie mais 13 SDV, a minha platina staff e o meu shield que eu estou citando aqui, tá? Para vocês verem aí. E quem não viu esse vídeo que eu comprei o meu set, minha arma e meu shield, tem esse vídeo aí no canal. Procurem aí no canal que vocês vão ver aí o valor que eu paguei no meu set, na minha arma e no meu shield, tá, gente? Eu não sou fã de 7 mais 13 SDV. Eu gosto muito de 7 mais 13 SDR. É aquilo, muitos jogadores que jogam com SM usam também o 7 mais 13 SDV em PVP. O ideal, assim, eu gosto mesmo de 7 mais 13 SDR, entendeu? Mas é aquilo, gosto não se discute. Até porque, assim, o indicado realmente no PVP é você usar um set que vai refletir o dano, o 7 mais 13 SDR. Já o 7 SDV, ele vai aumentar a vida do SM. Aí aqui nesse vídeo de hoje eu quero aproveitar também para estar deixando para vocês aí a invasão de dragões dourados, algumas invasões que eu encontrei, dei a sorte de achar no jogo, e quero compartilhar aí com vocês também nesse vídeo. Espero muito que vocês gostem. Lembrem-se, se vocês gostarem, deixem bastante gostei nesse vídeo aqui, comentem o que vocês acharam dele, suas dúvidas, quem tiver dúvidas, que forem iniciantes, comenta que eu estarei respondendo dentro do possível, tá? I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down. All around this empty town, we're searching for the lost and found. But you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare.
Deixarei também para vocês aí alguns preços da loja na sala 3, que eu andei dando uma olhada. Vira e mexe, eu tô sempre deixando para vocês aí nos vídeos ultimamente no canal, que eu acredito que muitos de vocês gostam de estar se atualizando aí semanalmente dos preços dos itens aqui no Muca Brasil na loja. E assim, eu tenho entrado na loja, na sala 3, aqui no Muca Brasil, para estar vendo como é que tá se comportando os valores aí das porções. Porque assim, para quem não sabe, tem um vídeo aqui no canal que eu postei falando sobre a recente atualização que teve no Muca Brasil, na qual foi acrescentado no shopping do servidor a venda de porções diretamente lá no shopping, entendeu? Então agora você pode comprar SD e complexo porção. Gente, esse será o nosso vídeo de hoje. Lembrando que eu estarei deixando os comentários mais recentes que eu recebi aqui no canal, no finalzinho aqui do vídeo. Muito obrigada a todos que têm comentado, que têm reagido, interagido comigo aqui no canal, deixado gostei pra mim aí, tá? Me ajuda demais, fortalece muito e se inscreve no canal, porque a gente já tá perto de alcançar os 2.400 inscritos, gente. Estamos bem pertinho. Então é isso aí, gente. Só agradecer a todos vocês mesmo de coração. E fiquem todos com Deus e até nossos próximos vídeos. Tchau, tchau! Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Just stare 'cause the